galera, estamos aqui com a parte 2 do vídeo de slime. Ai, me dá o slime. Me dá o slime. Já tá todo Galera, pronto. a gente tá com a slime pronta e olha só. Tô esticando. Deixa eu ver. Pera, rapidinho, posso mostrar primeiro pro pessoal? Aí, olha só, vamos colocar ela aqui na mesa, tá? Vamos ver se ela faz clique. Ai, Malu. Clique. Vamos ver se ela faz clique. Você tá fazendo clique? Tô fazendo clique! Galera, Isso então, não. pera, deixa eu falar pro pessoal. Galera, isso aqui é um slime de verdade. E a gente vai fazer agora, depois, daqui a pouco, acho que agora, uma rosa. Ai, toma, vai brincando. Vamos que eu lá. vou ajeitar a Gente, cor. a rosa vai ser muito linda. A gente comprou o roxo rosa. corante roxo e o corante rosa. Gente, eu Tá amei. muito, muito, E daqui a pouco eu vou pegar o muito. pote pra mostrar pra vocês onde é que a gente vai guardar nosso slime. E em que lugar ela vai ficar. Desce pra mim. Essa slime a gente fez juntas, tá, galera? Porque a gente E é mães. Isso, e depois eu vou fazer a minha slime Não olha só. pra lá. Vou fazer a minha slime sozinha. Que vai ser agora que eu vou fazer a rosa só, tá bom? A rosa eu vou fazer só. Enquanto você fica brincando com mais slime, tá? Slime, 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 slime. Eu tô com medo dela ficar um pouco grudenta. Porque slime fica grudento. Mas Slime, a gente já slime, colocou água purificada pra ela não slime. ficar nas mãos e na slime também. Slime. Mas agora eu vou slime. guardar ela num recipiente. Eu vou fazer Aqui, recipiente. Não, aí não, Malu, aí tá sujo. Recipiente. Eu não sei fazer bolha. Aí todo mundo sabe fazer bolha, menos eu. Eu entrei agora nessa vida de slime, tá, galera? Ai! Me dá. Mas então, agora... Agora que eu já sei fazer slime, eu vou agora fazer Outro slime. outro slime da cor rosa. Então, vocês Vamos fiquem aí começar. ligadinhos. Vamos fazer a terceira parte. O novo vídeo, né, na verdade, que é fazendo slime. Ó, gente, ele tá fazendo clique, ó. Temos que primeiro abrir o corante. Agora pega lá o potinho pra gente guardar. Vamos mostrar pro pessoal o potinho que a gente vai guardar o slime. Gente, é muito massa. Eu pensei que o slime, tipo, ele fosse horrível. Mas ele é muito bom. Ai. Cuidado, slime, não cai no chão. Ó, minha avó vai amanhã pra escola. Ai. Já guardei o slime aqui na nova caixinha dele. Olha só. Vou guardar aqui mesmo, tá? Ui, tá todo grudento. Vou colocar aqui. Voltamos para o cenário. Agora eu vou fazer tipo assim, o lugar que eu vou fazer slime é lá. Na varanda. Aqui, ó, Malu, já tem aqui, ó. Eu só pegando outro rosa. O do rosa, rosa né? pra gente fazer e outro pra gente guardar. Ó, vou tampar agora. Colocando lá na mesa. E eu tenho um slime. Colorido, né? Então, bora. Agora vocês passaram o maior tempo sem olhar minha cabeça. Mas eu tenho que deixar esse slime aqui. E agora eu vou fazer agora a parte 2. Então, vamos lá.